café. Meus amigos, muito boa tarde a todos. Quero informar os madeirenses e os portocentenses, sem esquecer os nossos imigrantes espalhados pelo mundo, que neste momento nos ouvem, que estamos aqui junto ao hospital, ao antigo hospital da Cruz de Carvalho, cujo tem o nome do hospital Dr. Nélio Mendonça. Sabemos as notícias que circulam acerca do tratamento que os doentes são submetidos aqui no hospital. Este hospital, que já foi considerado um dos hospitais mais exemplares do país, atualmente é um hospital ao nível dos países do terceiro mundo, do Burkina Faso, do Alto Volta, da Guiné-Bissau e de outros países da África. É um hospital onde falta tudo, até as coisas mais básicas. Os doentes que vêm para aqui têm que pedir aos familiares para trazer, na verdade, medicamentos, material de higiene, algodão, compressas, adesivos, toalhas para banho, esponjas para tomar banho, fraldas para os doentes. As pessoas estão acamadas, não há medicamentos, são as famílias que muitas vezes têm que comprar. Os doentes que estão aqui a se tratar das doenças cancerosas, muitos estão privados de medicamentos especiais porque não há dinheiro para os comprar. E esta situação é calamitosa e caótica. Ainda ontem eu estive aqui no hospital a visitar uns amigos meus, quando me disseram que até os lençóis são mudados uma vez por semana, quando antigamente eles mudavam os lençóis 3 vezes por semana no mínimo. A situação aqui no hospital está a arrebentar pelas costuras, porque o Cesarame não tem dinheiro, tem mais de 300 milhões de euros de dívidas aos fornecedores. Sabemos que nas contas da região autónoma da Madeira foram descobertos 1 milhão e 400 milhões de euros de dívida escondida que o governo regional tinha de encargos assumidos e não pagos, isto é, 1.400 milhões de euros para pagar a fornecedores, a empresas que prestaram serviços ao governo, a empresas que construíram estradas, muitas delas do Jaime Ramos e do Avelino Agrela e outras empresas. Portanto, há 1 milhão, há 1.400 milhões de euros de impostos, de encargos assumidos e não pagos, e esse dinheiro estava tudo escondido, numa dívida escondida, foi descoberta recentemente. E sabemos que dessa dívida, os bancos cobram 313 milhões de euros anualmente de juros. Isto é para os madeirenses e portocentenses avaliarem que a quantidade de juros que nós temos que pagar à banca pelas loucuras do Dr. Alberto João Jardim de inaugurar para ganhar eleições, os madeirenses têm que pagar à banca anualmente 313 milhões de euros. 313 milhões de euros dava para pagar toda a dívida do Cesarame aqui no hospital. E outro ano a seguir, esses juros dava para construir um novo hospital de reis. E o que é que verificamos? É que a má governação do regime jardinista conduzia a este colapso. Nos anos 80, o regime jardinista, na sua ânsia de regionalizar tudo, regionalizou os serviços da educação e os serviços da saúde, quando esses serviços deviam ser sempre pagos pela República, atendendo ao enorme custo que é manter esses serviços na região. Mas a loucura megalómana do Dr. Alberto João Jardim, que queria controlar tudo, regionalizar tudo, desgraçou a Madeira. Regionalizou a educação, mas não assegurou verbas para financiar a educação. Regionalizou os serviços de saúde, cada vez com mais centros de saúde, cada vez com mais despesa, com mais técnicos de saúde, com mais utentes. À medida que a esperança de vida dos madeirenses foi aumentando, mais cuidados de saúde, mais despesas com a saúde. E, entretanto, asseguraram o financiamento da República. E hoje estamos numa situação de ruptura, que as finanças públicas regionais não conseguem impostos para manter o sistema de saúde regional, porque a loucura do Dr. Alberto João Jardim foi regionalizar sem fazer um contrato com a República para financiar estes serviços. Chegamos a uma altura que não temos dinheiro, por muito que ele persiga os pequenos comerciantes e industriais a cobrar impostos, os grandes não pagam porque fogem para os paraísos fiscais, ainda não temos dinheiro para pagar o nosso sistema de saúde.
E é por isso que estamos nesta desgraça aqui neste hospital, dos doentes estarem internados e não têm quem os socorra, não têm medicamentos, não têm fraldas, não têm material de higiene, não têm material, não têm lençóis, não são cuidados. Os doentes com doenças crónicas e graves estão aqui internados, não têm medicamentos. As famílias que podem comprar, adquirem. As que não podem comprar, o doente fica ali abandonado à sua sorte. Os madeirenses têm que se aperceber que este regime jardinista, temos que pôr um ponto final nisto quanto antes, senão isto vai ser a desgraça da Madeira e dos madeirenses.